Nós louvamos o Senhor por esse dia, Pai. Somos gratos. Que Tua mão esteja sobre nós. Tua justiça esteja sobre nós. Que o Teu reino venha sobre nós. Abençoa a nossa vida essa noite. Dá um sono reparador ao Teu povo e livra todas as famílias do mal. Em nome de Jesus.